Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é mostrando todos os meus vídeos de história. Por quê? Não, só falta um porque tá dentro do baú e tem muita coisa no baú. Então eu não vou procurar ele, né? Que eu tava vendo, como eu falei com vocês, que eu ia ver qual eram os vídeos que vocês estavam mais vendo, mais dando like. Aí eu fui ver, vocês deram 4 likes disso aqui, ó, de história, e tem muita visualização, então né, já deixa seu like. Então bora, né? Ó, primeiro eu vou numerar aqui todos, que eu acho que vocês gostaram mais do daquele lá que eu numerei. Deixa muitos likes em todos os meus vídeos, tá? E eles são todos muito legais, só que tem uns que vocês não gostam, né? Mas fala aqui embaixo nos comentários qual é o vídeo que vocês preferem, né? Aí eu vou postar esse aqui, não sei se eu posto de uma forma ou de outra, mas eu vou ver. Nossa, gente, é muito vídeo de história. Eu aumentei, né, de vídeo de história que eu tinha antes. Daquele que eu mudei. Agora eu tenho um mês também, né? Que é aquele mesmo. Então eu vou começar por esse. Então, ele é um vídeo de spinning. Não é um vídeo de spinning comum. Ele também é um cubo. Então, legal. Então esse aqui já foi. Tem esse daqui também. É um fidget spinner, só que não é também normal. Tem esse negocinho aqui, ó. Legal, né? Esse daqui é um fidget spinner, mas também não é normal. Olha aqui, nossa, nenhum é normal. Ele pisca. Esse daqui é o normal, só que não é normal. Tem pop. Uma minhoca doida, gente. A outra minhoca que tá aqui. Tem que ver, gente, porque eles são, sabe, um conjunto. Meu Deus. Tem esse aqui. Tem esse. Eu já vou mostrando. Olha aqui. Achei! Esses dois são um conjunto. Esse daqui, ó. Squish. Esse patinho. Esse daqui que é o meu segundo favorito. Esse daqui que é o meu primeiro favorito, que é um pop, né, gente? De milkshake. Esse que é um cubo infinito. Todos os meus favoritos também. Um de coração. Um de bola. Isso daqui, ó, que eu esqueci o nome. Esqueci. Mais um squish. Mais um pop. Mais um pop. E mais um pop. Então, gente, vou guardar tudo dentro dessa bolsa aqui de novo. Peraí, gente, tá acabando, só tem mais um. E foi. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, ativando as notificações, clicando no sininho. Tchau, tchau. Yupi!